Oi. Para quem não conhece ainda, né, galera? Ou para quem já conhece, eu vou representar para vocês. Queria agradecer esse rapaz aqui, seu Marco Túlio Maori, é o líder da Team Maori, é das equipes mais tops aí de Belo Horizonte no momento. Está arrebentando aí com seus atletas, vem fazendo um ótimo trabalho. E graças a Deus me cedeu aqui, nossa parceria me cedeu espaço aqui para fazer esse evento. Muito obrigado, meu irmão, por acreditar em mim, acreditar no trabalho. Eu sei que teve gente que torceu contra, mas você bateu o pé, ficou firme, está do nosso lado aí. Agradecer de coração. Tem vergonha, gente. Obrigado, irmão. Tamo junto. É isso aí, galera. Então vou apresentar pra vocês aqui do Correio Azul, da equipe Gladiator, professor Milton, com 11 anos de idade, 45 quilos, 1,45 m de altura. Pesou 45 quilos, com apenas 11 anos de idade, 1,50 m de altura. Façam barulho e recebam Gustavo Felipe! E o nosso árbitro central, Thiago. Segundo round.
após 3 rounds de 2 minutos de luta, de muita entrega, o vencedor é... Cordeiro Azul, tá aí? Prepara.